Aqui quem fala é a DD. Nascimento e sejam bem-vindos ao nosso canal Antes de tudo, não se esqueçam de se inscrever, desse aquele like De você não pra ficar por dentro de todos os babantos E para falar de Fran Dorno, que pegou todo mundo de surpresa Inclusive ela, que pelo vídeo que ela postou a gente falando Que está dando adeus para o sítio, sim, está se mudando de lá E ela disse que pra não ficar especulando A ou B Que ela vai falar... No próximo vídeo, o que aconteceu e o que deixou de acontecer. Foi tudo inesperado, rapidamente, nem ela acreditou. Falou, nossa, como assim? Sério? Pois é, gente, e pegou também seus inscritos de surpresa. Então, chegou o fim. Uhum, a vida no tão sonhado sítio. E agora, gente... É uma nova fase da vida da Fran Ela disse que não crie expectativa, crie galinhas. Uhum. Porque muita gente vai querer comparar o lugar com o sítio pode ser que caia do cavalo, né? Ela já alertou, gente, não crie expectativa. Muita gente vai perguntar, vai para um lugar melhor? E se não for, né, gente? Muita gente vai ficar, por quê? Por que isso aconteceu de sair de um sítio muito bom para ir para isso, né? Então, ela falou para vocês não se surpreenderem. Há rumores por aí, né, gente, que está na justiça o sítio. Pode ser que a justiça já decretou que possa, sim, que teve que vender para dividir, mas não tem nada confirmado. E a Fran mesmo falou, não fique, vamos dizer assim, criando teorias que ela vai explicar tutinho tudinho, tudinho. Mas, gente, que pegou todo mundo de surpresa. Ah, pegou, ela foi pega de surpresa. Pois é, a gente falou que é um processo que está passando na vida dela, uma adaptação, né, gente? Pois é. E diz ela que está feliz, alegre e confiante, gente. Será mesmo que está? Será mesmo porque depois que rapaz a vida dela deu um giro, né, gente? Mudou totalmente, está de cabeça para baixo por enquanto. E ela disse que é tudo um processo, uma construção, né? Aham, uhum, sei. Então isso, resta aguardar saber o que ela irá falar, se realmente vai falar, ou né, a gente, vai dar uma enroladinha aqui, outra ali que a gente sabe, que é coisa dos tutúberes, mas que as coisas estão andando estranhamente, né, gente? Na vida da frandona, rapaz, parece que tá, hein? Parece que tá. Tudo ali se tornou um grande mistério. Passado em engomada, hein? Então é isso, para quem gosta do sítio da Fran, também dê a Deus que você não o verá mais, pois é, passado em engomada. Então é isso, quem O vídeo foi esse, espero que tenham gostado. E deixe aqui nos comentários o que vocês acham. E se você for novo ou nova, continue aqui comigo. Fiquem com Deus, bye bye, e até a próxima.